Como passamos pelo caminhão? Vamos ver o que achamos. Corredores! Parecem mais com quem me mordeu. Eles ainda têm rostos. São recém-infectados. Acabaram de se transformar. Tem mais deles por aqui, então. Temos que ir. Vamos lá. Subam. Joel, por aqui. Vamos passar por aqui. É, isso deu muito certo da última vez. Desculpe, só tô dizendo. Não escuto nada. Tá, rápido. Eles estão vindo. Eu sei! Tem uma coisa no seu sapato. Nojento. Ok. Como vamos sair desse lugar? Bom, ela acredita nisso. Como foi mordido? Deve ter ido a algum lugar, porque não tem infectados na zona. Sim. Eu fugia. Eu estava no colégio interno militar. Você fugia? Sabe, para explorar a cidade. Eu estava no shopping quando encontrei um infectado. Esse lugar é completamente proibido. Como você entrou lá? Eu dei um jeito. Enfim, uma dessas coisas que vocês chamam de corredores me mordeu. E foi isso. Entendi. Você estava com a Marlene quando foi mordido? Não. Eu fui pedir ajuda a ela depois. Do jeito que ela é, não sei como ela não atirou em você. Ela quase atirou.
Espero que ela esteja bem. Eu te disse. Ela vai ficar bem. Agora sim. Merda! Desculpa! Desculpa, fui eu. Tess. Desculpa. Vamos, fica perto de mim. É um museu antigo. Algumas coisas têm centenas de anos. Sério? Uau. Olha a cabeça. Vai, vai, vai! Certo. Ah.
Tô vivo. Eu vou dar a volta. Eles estão aqui. Tess. Corre. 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 Merda. Thank you.
Por aqui, chegamos ao telhado. Temos que atravessar. Tá ali. É o nosso prédio. Afastem-se.
Mas toma cuidado quando subir, porque é um pouco... E aí, é tudo o que você esperava? Ainda tá em aberto. Mas, cara, essa vista é o máximo. Vamos, por aqui. Ei, vamos rápido. Estamos quase lá. Se liguem. Sim, senhora. É depois da esquina. Vamos. Continua, garota. Olha isso. Ele tem o logo dos vagalumes no braço. E se estiverem todos mortos quando chegarmos? Não vão estar. Mas como você sabe? Eu sei disso. Vai ficar tudo bem. Tem que ficar. Subam e pulem. Quase lá, Tess. Só pra deixar claro, eu não sei nadar. Parece que é raso do lado direito. Me segue. Que bom que a Marlene contratou vocês. Como assim? Eu sei que vocês estão sendo pagos pra isso, mas... Tô tentando agradecer. É claro. Não. Não, não! Mas e agora? O que está fazendo, Tess? Ah, meu Deus. Talvez eles tenham um mapa ou algo que nos mostre onde estavam indo. Até onde nós vamos com isso? Até onde for preciso. Onde era o laboratório deles? Ela nunca disse. Ela só disse que era em algum lugar no oeste. O que estamos fazendo aqui? Nós não somos assim. O que sabe sobre nós? Sobre mim? Sei que você é mais esperta do que isso. Ah, é? Adivinha só, somos uns ferrados, Joel. Faz tempo que é assim. Não, nós somos sobreviventes. É a nossa chance. Acabou, Tess! Nós tentamos. Vamos pra casa. Não. Não vou a lugar algum. É minha última parada. O quê? Nossa sorte ia acabar cedo ou tarde. O que você está dizendo? Não é... Não me toca. Ai, que droga. Ela está infectada. Joel. Deixa eu ver. Eu não queria que... Me mostra.
Minha nossa. Ah. Opa, né? Mostra seu braço. Isso foi há 3 semanas. Eu fui mordida há 1 hora e já está pior. Isso aqui é real, Joel. Você tem que levar ela pro Tommy. Ela andava com essas pessoas. Ela sabe pra onde ir. Não, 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 não. Essa missão era sua. Eu não vou fazer isso. Você vai, sim. Olha, passamos por coisas suficientes pra que sinta que tem uma dívida comigo. Leva ela pro Tommy. A merda. Eles estão aqui. Droga. Eu posso ganhar tempo, mas vocês têm que correr. Quê? Quer que a gente deixe você aqui? Quero. Mas de jeito nenhum. Eu não vou virar uma dessas coisas. Vai. Não dificulta as coisas. Eu posso lutar. Não, vai embora! Vai de uma vez. Ellie. Desculpe, eu não queria que fosse assim. Vem, vamos logo. Sabemos que está aí. Larguem suas armas e saiam com as mãos para cima. Mas que droga! Não acredito que fizemos isso. Para. Oh, nós deixamos ela morrer. Para. Fica perto de mim. Temos que sair. Continue avançando. Alvo neutralizado. Ela matou 2 dos meus homens. Entendido. Você derrube a porta. Você venha comigo. É. Sim, senhor. O que vamos fazer? Joel! Deixa comigo. Ai, que merda! Quem tá aí?
Joel, veja! Fica comigo, vem. Joel, como vamos sair daqui? Tá bom. Vamos por aquele corredor. Fique abaixado, não sei quantos são. Merda. Ele tá armado. Porra. Vamos lá, faça um movimento em falso. Viu ele?
Ele também não tá aqui! Joel, lá está a saída. Tô vendo. Onde é que estão esses caras? Fica aí. Abaixe-se! Tem um soldado ali! Mantenha sua posição e espere depois. Entendido. Mantendo posição. Como você consegue respirar nisso? Eu não estava mentindo pra você. Você viu ele? Não, tá vazio. Eu não vi nada. Vasculhe a área. Vamos encontrá-los e sair daqui antes que os instaladores apareçam. Graças a Deus.
Vamos dar um jeito. Ellie! Tô bem. Ei, olha, ainda funciona. Alguma coisa embaixo? Não tem saída. Uma escada. Talvez dê para usar isso. Sobe. Ah, é? Ellie. Ok. Cuidado. Te peguei.
Bom, vamos sair daqui. Olha, sobre a Tess, eu nem sei o que... Olha só, as coisas vão ser assim. Você não fala da Tess, nunca. Acho melhor não falarmos das nossas histórias. Segundo, não conte a ninguém sobre o seu estado. Vão achar que é louco ou vão tentar te matar. E por último, você faz o que eu disser, quando eu disser. Entendeu? Claro. Repita. O que disser é uma ordem. Ótimo. Tem uma cidade a alguns quilômetros ao norte. Tem um cara lá que me deve favores. É provável que ele nos consiga um carro. Certo. Vamos nessa. Agora sim. É, vai ser mais rápido passar por aqui. Cara. Quê? Nada, é só... Eu nunca vi uma coisa assim, só isso. Você fala do bosque? É. Eu nunca andei por um bosque. É bem legal. Por que você não me leva de volta pra Marlene? Se ela pudesse fazer alguma coisa, por que te deixaria conosco? Bom, talvez ela esteja melhor agora. Garota, eu não quero te perturbar, mas as chances de sobrevivência dos seus amigos nunca foram muito altas. Ela é muito mais dura do que você pensa. Não importa. Porque eu duvido que eles pudessem nos levar de volta à cidade inteiros. Acredite. Eu gostaria que houvesse outra opção.